Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos colorir mais uma página do livro do Bobbie Goods. A página que vamos colorir hoje será Fogueira no Quintal, que é a 16ª página do livro Do Dia Para Noite. E vamos ver aqui qual é a página, que é essa aqui, belíssima. Eu acho linda demais essa página aqui. E vamos tentar trazer cores bonitas para essa página. Essa página acho que vai ficar um tom mais escuro, porque é noite, né? E que é tipo como fosse um luau. Eu amei. Eu vou fazer as roupinhas dos personagens, como sempre faço, acho que, mas vou deixar mais ou menos assim como tá. Só colocar nos que não tem roupinha. Esses aqui já estão praticamente vestidos. Só falta a roupinha da Momô e desse gatinho aqui, que é muito fofo. A canetinha que eu tô utilizando agora para fazer as roupinhas são essa daqui, que agora não mancha quando a gente coloca o marcador base de álcool, porque ele não borra. Eu tô gostando muito de usar essa daqui. Antes eu usava uma normal também, só que essa daqui não tem manchado quando eu aplico o marcador. Já comecei fazendo aqui o esboço das roupinhas, o rascunho, na verdade, para não demorar tanto. Fazendo as roupinhas de frio deles. Só esses dois aqui mesmo, eu acho que estão sem a roupa. E o resto já tem a roupinha. E é isso. Se vocês não deixaram o like ainda no vídeo, deixa o like que você ajuda aqui o canal. E se inscreve no canal também, se ainda não for inscrito. Eu agradeço. E me conta aí, qual página do livro vocês já estão? Eu tô um pouco atrasada, mas a gente vai colorindo conforme o tempo ideal. Para mim, no caso. E é isso, sem mais enrolação, eu vou deixar a musiquinha de fundo e vou colorindo a página. E não esquece de deixar o like e se inscrever no canal.
E esse foi o resultado final. Eu utilizei bastante técnicas de iluminação para deixar o ar mais aconchegante. Me conta aqui nos comentários o que você achou. E se você gostou, não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal para mais vídeos de colorir como esse. Muito obrigada a todos por assistir. Beijos!